Já tá botando pra quebrar aí, né, Bob? É, o Giovanni tava falando ali sobre aquela coisa lá preta lá, né? É, sobre a falha que deu essa viagem. Então é isso que nós vamos falar nesse vídeo. O Bob já tirou a parte de ar, né, Bob? Já. Já vai tirar a tubagem, né, mano? É. Vai tirar essa tubagem toda aí, como é que é? É, vou tirar aqui, esse tubo aqui, aí vou tirar aqui o... Premotor aqui. Aham. Uhum. Aí daqui a pouco eu vou tirar os parafusos aqui pra tirar a turbina. Vai tirar tudo aí no caso, é, né? Vou tirar tudo. Vai tirar o coletor, né? É, vou tirar o coletor que é pra gente trocar, que tá rachado, né? Aí trocar junto. A turbina aqui e aí tira tudo. Vai tirando tudo, né? É. Pronto. Não, beleza, joia. Aí, deixa eu tentar mostrar aqui. Aproveitar que o Bob já tá ali. Ó, onde ele tá, onde ele aumentou o rachado, dá pra vocês verem? Ó, dá pra vocês verem aí o rachado? Dá, não dá? Aumentou, esse rachado era bem pequeno, viu? Bem pequeno. Então, aquela falha que estava dando, eu vou pedir pro Maza colocar a foto da falha aí para vocês verem. Redução auxiliar. Certo? Então eu vou pedir pro Maza tá colocando aí a foto dessa falha para vocês, que aconteceram com vocês. Isso aqui foi a peça que nós trocou na viagem de Natal, né? Trocou lá em Feira de Santana. O Carlinho foi lá e trocou, né? Nossa turbina tá aqui. É original Holst, então é original Volvo, né? Até agora tá tranquilo, graças a Deus. Então a gente vai falar sobre essa falha. Vai falar sobre o que o Giovanni falou nesse vídeo, tá? Isso aqui foi aquilo que eu falei pra vocês ali, ó. Que essa peça, ela não é assim. Essa peça não tem essa junta. Porém, como fez um paliativo aqui... Essa peça, ela vem aqui, o Bob tava até me explicando. Ela vem reta com a sanfona e vem aqui no catalisador, certo? Então, fez esse reparo aqui e teve que colocar essa abraçadeira aí. E resolveu, tá? Menos por enquanto, nós temos que fazer algumas coisas. Primeiro, vamos botar pra rodar, gente. Tem que trocar esse amortecedor que tá fraco. Esses amortecedores estão ruins. Você vê que tá vazando óleo. Tem que trocar os amortecedores laterais. Trocar o kit de amortecedor da cabine desse caminhão para dar uma melhorada no conforto aqui do piloto. Mas prioridade é botar para rodar. Você sabe que caminhão não é brincadeira, tudo é muito caro. Pra você ter uma ideia, o Giovanni também falou agora há pouco aqui que a junta do coletor tá mais cara do que o coletor, porque nós compramos o coletor usado bom, né? Você sabe que tem muita revenda aí que vende isso, né? Comprou lá em Goiânia, né? Então, muita gente que vende, né, as peças de caminhões. E nós compramos um aí. E o Giovanni até brincou comigo. Tá mais caro, a junta tá mais cara do que o coletor, Cláudio. Mas é isso, tá bom? Então é isso. Espero que você continue no vídeo, fique no vídeo. E se inscreva no canal para que possa chegar notificações para vocês. Beleza? Agora, vamos botar para cima. Muito obrigado pelo carinho. Vem com nós, que agora vamos pro vídeo mostrar pra vocês aí tudo aí, de passo a passo aí, o que aconteceu nessa viagem de Natal aí. Beleza? Então é isso. Vem com nós, não sai daí.
E aí, você já quer falar já sobre o a falha lá do coletor, que você tava falando um pouco? O computador tá, né? Já mostrando, né? Tudo, né? É, eu não apaguei não, tá lá só, né? Tá do mesmo jeito, né? Equipamento. Montar tudo aí. Ó. Dá pra chegar. Dá pra pegar lá dentro lá. No rasgo, né? Vai por aqui assim, ó. Isso aqui, ó. É. Rasgo ficou assim meio estranho, né, mano? É. Rasgo, né? É, rasgo. Rasgo assim, você fala aqui, né, Gê? No trinco, né? No trinco, né, mesmo? Trinco é melhor, né? O trinco fica mais. Ficou assim mais, ficou sei mais lá, bonito, né? Mais bonitinho, né? É, deita ele assim um pouquinho. Deita assim um pouquinho. Pra pegar mais. Isso, aí. Ah. Aí, lá onde tá aquele. Tudo fumaçado lá. Uhum. Ali por trás nós vamos ver. Direitinho, né? Nós tirar fora aí. Né? Certo. O coletor, né? Bora, El Toro. Agora vai entrar um homem aqui dentro. Ai, ai, ai. Não vou nem contar daquela outra coisa, não, pra não ficar não, triste. Não, não fica com muito comentário, não. Não, porque... se eu for contar de um trinco ali que nós viu ali agora, eu vou deixar pra vocês ver depois, que eu ainda, meu coração ainda tá tentando se abalar ainda. Está batendo rápido? É, tá, deu uma acelerada. Acelera, eu sei como é que é. Vai. Cuidado, se tiver força assim, você tá cara, cara, não fio de ar aqui. Aí, mais apoiado. Pega um aperto, né? Esquenta, esfria. É 7 quilos só. É, né? Aquele esquenta e esfria, esquenta, ele garra, né? Uhum. E não pega ímã esse parafuso. Não pega ímã? Não, ele é um parafuso especial. Deixa eu pegar o ímã aqui. Aham. Não pega ímã. Se for o original, não pega não. Se pega ímã, eu falo, o ímã não pega nele, né? É, aham. Não, vamos pegar aqui um parafuso. Ah, tá, normal, aham. Vamos pegar ele. Pega aqui, mas não pega nele. Aham. Pega no tucho. Ó, o tucho pega, né? Mas não pega nele. Ó, nele não pega. Por isso que ele é caro. É, né? Aí ele tem uma vantagem. Quando ele quebra lá dentro do cabeçote, você tira ele com a mão. Não precisa soldar. Ah, ele, é, não, ele não garra lá no cabeçote. Esse material aqui, ó. Você vê, tudo tem um porquê, né? Sim, ó. Ele garra no ferro, o ímã aqui. Mas ele não garra nele, ó. Ele é um aço, mas é um aço especial. Mesmo pra aguentar esse calor ali, é, né? Ele quebra, ele não aguenta muito, ele quebra. Uhum. Se você passar do ali, é 6 quilos e alguns grauzinhos ali. É tudo em grau, né? Aperto e voo. Não é muito aperto, mas ele esquenta, esfria, dá uma agarradinha. Você viu a força que o Bob colocou pra tirar lá. Uhum. É. E só que quando ele quebra, ele sai fácil. O ruim quando quebra tem que tirar o coletor. Ah, tem, tá. Talvez você tá terminando de apertar e quebra um desses. Tem que soltar o coletor todinho. Ai, ai. Mas sai na mão. Quer que eu pegue aqui ou... Eu vou dizer que quer dar uma olhada nessa turbina aí também. Thank you.
Nossa, ou do outro lado o tanto tá rachado aí. Giovanni, olha aqui. Uai, o trinco tava passando de lado a lado. Sim, é aí que dá pra ver. Hã? Na hora que tira é que dá pra ver certinho. Não, olha aqui. Ele varou de lado a lado, pô. Aí aqui você não tá vendo carvão aqui, gás, né? Uhum. Mas lá tá, né? Lá tá marcado, lá. É, olha o tanto que sai. Na hora que ele aquece, isso aqui abre, dilata. Uhum. Ele dilata e sai os gases ali. É como se a Artigate abrisse aqui. Ah. Por isso que... Aí ela tem a função dela e um outro tá fazendo a função dela. Como se fosse isso ali, abrindo. Aí... Não vai. Não vai não, dá merda. Aí ele dói do caminhão. Rapaz do céu. Então pega lá, Bob, joga um zinho. Não, porque a gente tava olhando só aqui, né, mano? É, eu já sabia que eu já vi, né? Uhum. Eu já sabia. Por isso que eu falei pra você, Galera. Quando tirar o coletor aqui, que vai... vai ver legal, uhum, né? Caramba, ela foi até o final dela. Sim. Até o final. Sim. É. Joga aí, Bob. Se não sair, sim. Isso perde potência, Giovanni? Sim, também. Também, né? Porque tá demais, né? Perde também. Contribui. É, eu não pensava que tinha rachado de ponta a ponta, não. A coisa tá bem mais séria do que a gente pensava. Aham. Uhum. É assim, tá vendo? Olha o tanto aqui. Aí, ó. Bem onde ela pega mesmo, tá hiper queimado. Isso. Bem onde ela pegava mesmo. É, rapaz. Não é brinquedo não, viu? Abri ela, né, já? Vou abrir, já. Isso aí um dia você falou pra mim como é que é? A relação? A relação. É 7 por 12. 7 por 12. É. Aqui é 7, ó. Todo rolo aqui é 7 por 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lá atrás é 12. 12 palhetas aí atrás. É 12, é. Uhum. A relação. Ah, tá. Aqui as palhetinhas, é essas vocês estão vendo aí, ó. Aqui é a parte quente. Deixa eu ligar aqui, ó. Aqui é que faz o show. Ah, tá. Hein? Olha lá, uma, duas, três. É. Aí se rachar ali, como é que vai tocar aqui? Abrindo o gás. Sim, não roda, né? Aí toca menos, mais fraco. Toca, entendi. Mas não toca, né? Não. Também aqui tinha torado, né? Olha. Engraçado, todos que eu pego, ele tá limpinho aí, parece que não vaza, né? Mas o cabeçote lá, como é que fica lá? É, dá um jeito, é. Os gases passam, uh-huh, aí, dá um zinho pra cima. É. Bora fazendo de parte 1, parte 2, é? Porque senão não vai aguentar tanto vídeo assim, tanto fica informação, vai ficar pesado. Mas aí no próximo vídeo eu vou mostrando pra vocês agora a parte da turbina, que o Giovanni vai abrir lá. E vocês já viram aí que o coletor não era só aquilo que a gente tinha visto, né? Tem que tirar torado. Não é não, Bob? Isso mesmo. Então, fica ligadinho aí que eu vou colocar essa aí, parte 1, e pra vocês verem a parte 2 do BO da onça. Valeu, até o próximo vídeo. Se assim Deus nos permitir, né? Mas vai dar tudo certo. Te acalma que eu tenho um plano, motorista. O plano é GG, ó. Até já já. Vai dar certo. Vai dar certo, fé em Deus. Tá no lugar certo, pelo menos isso. Pelo menos não tá na estrada. É o que eu te falei, ó. Porta de casa que é alugado, cara. Exatamente, tá na porta de casa, graças a Deus. Na estrada, né, gente? Ali é lona. Vamos fazer lona ali no Luizão. No Luizão, né? Tem, demais. Agora é Mião o nome. Mião? É. É, eu também fiz muito ali, é. Posto Luizão. Lá no pé da serra, mas era mais rápido. Ali sempre foi bom de mexer com lona de freio, né? Sempre.
É bacana. É. E não é caro, né? Não. É rápido. É rápido e ligeiro. É. Vambora.